Mas em relação ao Hendrick, nós vamos para o Mundial e se o clube achar por bem comprar uma passagem para a Disneyland, ele e a família, é o que ele precisa. Ele tem 15 anos, ainda é um miúdo e eu gosto de olhar para esses jogadores com dar tempo ao tempo. Mas em relação ao Hendrick, nós vamos para o Mundial e se o clube achar por bem comprar uma passagem para a Disneyland, ele e a família, é o que ele precisa. Ele tem 15 anos, ainda é um miúdo e eu gosto de olhar para esses jogadores com dar tempo ao tempo.